aqui era um cerrado, mas depois que liberou construção o governo que passou por aqui, houve uma corrida de imobiliárias que acabaram fazendo esse prédios arranha-céus, basicamente arranha-céus. Então, Águas Claras ficou fora do padrão de Brasília e tem aqui um número considerável de habitantes. Alguns prédios ficaram ainda por ser concluídos, abandonados, e aqueles que compraram na planta, com certeza prejudicados. Espera-se que um dia, né, se conclua ou que se tome outra providência. É uma cidadezinha organizada. Tem tudo aqui. Não precisa você ir para Brasília em Águas Claras. Você não precisa ir para Brasília para ter as coisas. Olá, tudo bem? Porque aqui você encontra tudo. Tudo, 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 tudo mesmo. Tem hospitais, tem clínicas. Eu mesmo acabei de sair de uma clínica de estética aqui, que é a Estética Face, muito boa. E tem escolas, igrejas, supermercados. Esses são condomínios fechados, ó. Ali nós temos mais prédios ainda em construção e abandonados.